Holy be, holy be, all things are wonderful, holy be, holy be, holy be. All things are possible. Momento de meditação. De meditação. E aconteceu que, estando com eles à mesa, tomando o pão, o abençoou e partiu-o e lho deu. E abriram-se-lhes então os olhos e o conheceram, e ele desapareceu-lhes. E disseram um para o outro: porventura não ardia em nós o nosso coração quando pelo caminho nos falava e quando nos abria as Escrituras? Jesus não está morto, ele está vivo. Profeta de Deus para esta era, na mensagem prova da sua ressurreição, o profeta de Deus, o irmão William Mário Brana, nesta mensagem prova de sua ressurreição, o parágrafo 25 em diante. E esta é a minha contenda e o que eu tenho afirmado, que Jesus não está morto. Ele está vivo, bastante vivo, e estará para sempre. E se Deus apenas nos permitir, pela sua graça, eu creio nesta manhã que podemos provar para você, além de qualquer sombra de dúvida, através da ajuda do Espírito Santo, que Jesus realmente ressuscitou dos mortos e está vivendo bem aqui hoje, vivendo bem aqui no edifício conosco até o fim do mundo. Ele prometeu isto. Agora, então,
a fim de levar o homem à verdade a Deus, Deus enviou o seu próprio Filho, o fez na semelhança da carne pecaminosa, e ele nasceu aqui na terra, e foi uma propiciação por nossos pecados, oferecendo no dia do Calvário para tirar nossos pecados e para nos dar liberdade e para nos libertar das prisões em que estávamos. Agora, o homem é um prisioneiro. Deus disse que o homem era um prisioneiro. Então, até algo aconteceu com o homem. Eu quero que vocês obtenham isso agora, que antes desta determinada coisa chamada novo nascimento, alguma vez acontecer com o homem, ele não pode de modo algum compreender ou alguma vez entender a Deus ou ter qualquer conhecimento de Deus, embora a palavra fale isso, sua mente não pode compreender, porque é mente humana. Ele tem que ter a mente de Deus em si para compreender as coisas de Deus. Vem? Então, toda leitura, todas as escolas, todos os ensinamentos, tão bons o quanto possam ser, ainda não são o verdadeiro princípio. Deus enviou o seu Filho pregando o Evangelho, isto é certo. O Evangelho é boa nova. Em Isaías 61, para vocês que estão anotando as Escrituras, Deus disse ali, falando, Isaías, ou melhor, da vinda de Cristo, ele disse: Deus me ungiu para pregar o Evangelho, para trazer boas novas e para libertar os cativos e abrir as portas das prisões e libertar os cativos e abrir as portas das prisões e libertar os cativos. Deus enviou a Cristo para abrir as portas das prisões dos homens que estavam nas trevas. E se você observar o tipo que ele falou, libertá-los, não era os analfabetos, era os estudiosos, os cultos. Cristo veio para libertá-los. Agora, para tornar compreensível às criancinhas, quando Cristo chegou, digamos, por exemplo, hoje, se cada um de vocês estivesse sentenciado à morte e você estivesse assentado em uma prisão, sabendo que amanhã cedo, quando o sol nascesse, você teria que morrer. E muitos que são réprobos e estão longe de Deus, então, naquele lugar, nesta manhã, muitas pessoas que são verdadeiras, boas pessoas, estão naquela condição, nesta manhã. Muitos de vocês, assentados aqui, com câncer, com tumor e cegos, alguns de vocês
assentados em todo tipo de condições, mas Deus enviou Cristo para abrir as portas da prisão, para te libertar. Você diz, é a enfermidade um cativeiro? Sim, Jesus explicou isso claramente quando ele falou com a mulher que era encurvada. Ele a curou, colocou suas mãos sobre ela e ela se levantou. E eles começaram a encontrar faltas. Os ensinadores começaram, ele disse, não deveria esta filha de Abraão ser solta, liberta deste cativeiro de Satanás no qual ela estava? Então, Cristo, nosso grande Redentor, chegou para libertar os homens, as mulheres do pecado, libertar das enfermidades. Ele, quando morreu no Calvário, ele foi ferido por nossas transgressões. Pelas suas pisaduras, fomos sarados. Agora, estas são as boas novas. Este é o Evangelho. O Evangelho é que Cristo morreu no lugar do pecador, que Cristo tomou o lugar do homem enfermo, Cristo tomou o lugar do pecador, Cristo tomou o lugar do homem aflito, Cristo tomou o lugar dos loucos, Cristo tomou cada lugar e nos libertou de cada aflição e de cada pecado pelo qual o diabo nos colocou na prisão. Cristo chegou para nos perdoar, libertar tudo. Nos dias quando os escravos, quando eles estavam em cativeiro e eram escravos aqui nos Estados Unidos, quando Abraão Lincoln morreu para libertar o homem de cor, para lhe dar os direitos de não ser mais um escravo, eles foram libertados ao nascer do sol também. Eles estavam tão felizes quanto aquilo, sabendo que seriam libertados assim que o sol nascesse. Alguns deles que tinham mais saúde, com melhor forma física, eles subiram a montanha. Alguns podiam percorrer todo o caminho até lá em cima, outros até a metade e outros até o fim. E tão logo que o sol começou a surgir, os que eram mais fortes estavam lá em cima. Eu compararia aquele dia aos grandes e fortes cristãos que sobem à esfera do Espírito Santo, aqueles que apenas vêm pelo caminho sob a justificação, aqueles que estão lá embaixo no vale da confusão, eles subiram, e assim aqueles que estavam no alto puderam ver aquilo primeiro, bem distante, e quando viram o sol nascendo, eles gritaram no mais alto de suas vozes. Aqueles abaixo deles disseram, estamos livres. Então aqueles entenderam aquilo e soltaram um grito e gritaram para os outros,
Estamos livres, e os outros que estavam embaixo tornaram aquilo claro aos outros. Estamos livres. Agora veja, aqueles lá em cima na colina podia ver o sol, então eles estavam livres. Mas assim que as notícias chegavam para aqueles companheiro no vale, ele estava simplesmente tão livre o quanto podia estar, tendo-se levantado o sol ou não. Vê você isto? Cristo veio para libertar os cativos. Você não tem que estar preso com hábitos a uma vida cristã pela metade. Deus não quer que você seja dessa maneira. Ele deseja que você esteja livre. Deus ungiu a Cristo para pregar liberdade, para abrir as portas da prisão. E cada vez que você, digamos que você está sentado ali e a sentença de morte está sobre você, e a primeira coisa que você sabe, eles estão se preparando para te levar, para te enforcar ou te executar de algum modo. E a primeira coisa, você ouve alguém descendo a rua dizendo: espere, eu tenho perdão, você não tem que morrer. Agora, você não tem que esperar até sair da prisão. Você está imediatamente tão livre como será quando sair. Então, o homem pode ser apenas tão feliz em uma prisão como ele estaria fora da prisão, contando que ele saiba que seu perdão foi assinado. Esta é a maneira que é nesta manhã. Aqui está para cada homem e mulher que tem um coração faminto para sair das coisas da prisão. Nesta manhã, as boas novas do Evangelho foram pregadas. E não importa se você ainda está enfermo, se você ainda está preso, você pode simplesmente estar livre porque as novas chegaram. Você foi perdoado. Cristo subiu há uns 1900 anos atrás para libertar, nesta manhã, cada prisioneiro, abrir as portas da prisão e os deixou sair. Oh, que coisa maravilhosa! Não é de se admirar que o poeta tenha se emocionado quando ele ouviu aquilo. A inspiração o atingiu. Ele disse: vivendo, ele me amou. Morrendo, ele me salvou. Sepultado, ele levou meus pecados para longe, livre para sempre. Um dia ele virá, ó dia glorioso. A esperança do crente está aguardando a segunda vinda. Este é o grande príncipe, o qual abriu as portas da prisão
e nos libertou. O débito foi liquidado, tudo foi pago. Deus e os pecadores se reconciliaram no Calvário quando Jesus morreu e Deus o ressuscitou no terceiro dia para nossa justificação. Pois quando olhássemos para aquilo e crêssemos e aceitássemos com todo o nosso coração, estaríamos justificados diante do Deus vivo. Claro que isto te deixa emocionado. Com certeza isto te faz feliz. Como poderia você ficar calado? Como poderia se conter um homem que sabe que a morte está pairando ali na sua frente, sabendo que ali vem um perdão? Isto é correto. Como você acha que o velho Barrabás se sentiu naquela manhã, quando ele ouviu o romano chegando e o grande nas galerias, enquanto os grandes sapatos de ferro soavam, as correntes chacoalhando e a lança se arrastando na rua, sabendo que ele ia morrer? E quando ele abriu a porta e Barrabás, tremendo e chorando, pronto para correr, disse: este é meu fim. Disse Barrabás: eu leio, você está perdoado, livre. Ora, ele disse: eu não vou morrer. Disse: não, você não tem que morrer. Bem, o que tive que fazer por isso? Nada. Bem, como isto aconteceu? Então o centurião o teria levantado ali e dito: vê aquele homem pendurado ali na cruz? Vê aquele cuspe de zombaria na sua face? Vê as feridas na sua mão? Elas eram tuas, mas ele tomou o teu lugar. Ele abriu a porta da prisão para você, para você que foi condenado a morrer. Ele tomou o seu lugar. E na manhã da Páscoa, Deus o levantou para nossa justificação. Pois fomos justificados, como cremos na história e aceitamos a paz da justificação, varre nossos corações como as ondas do seu ser. Deus os abençoe com esta palavra, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém.